Olá, tudo bem? Sou Roberto Nicolato, professor, jornalista, escritor, e fui convidado pela Biblioteca Pública do Paraná para falar sobre meus novos projetos, mas também de projetos antigos, como este livrinho aqui de poemas, que é o Pequeno Tratado do Amor e da Natureza, que foi lançado no final do ano passado pela Cotter Editorial, aqui de Curitiba. É um livrinho que eu tenho um carinho muito especial por ele. E gostaria muito que vocês lessem. O projeto mais recente é o Pacto. Trata-se de um romance que eu comecei a escrever em 1996 e que retrata uma fase da ditadura militar, mais no final dos anos de 1970. Na verdade, retrata o período de 1976 até 1979 e tem como personagens o Júlio, a Ana e o Gabriel. Na verdade, eles formam um triângulo amoroso e participam de manifestações, poesia marginal, teatro de rua, violãozinho de calçada, né, que era muito comum naquela época. E eles se encontram num casarão, num determinado dia, mais no final do ano de 1979, e fazem um pacto de se encontrarem 20 anos depois, na praia de Copacabana, no Rio de Janeiro, na passagem do milênio. E esse reencontro vai acontecer, esse reencontro vai haver um acerto de contas entre os personagens. Bem, com um final trágico, né, que eu não vou dizer agora, não vou passar o spoiler, mas eu acho que é um livro acho, não tenho certeza, é um livro que ele é bem representativo dessa época, né, que é uma época de chumbo, né, da ditadura militar, de um regime de exceção. E nesse livro eu procuro fazer uma contextualização de como foi realmente aquele período, tudo baseado em muita pesquisa, mostrar também que além dos jovens, né, participarem dessa luta, do ressurgimento do movimento estudantil, também há uma coisa ligada ao comportamento desses jovens, porque eles vão para a cachoeira, eles também participam, vivem em barzinhos, e tem um triângulo amoroso que, na verdade, não é um comprometimento entre os jovens, não há um compromisso entre eles, mas sim um companheirismo, né? Companheirismo que até os levaram a participar de manifestações e se unirem em prol, ou seja, em favor de um restabelecimento da democracia no país naqueles anos de chumbo. Bem, esse livro ele foi reescrito várias vezes, né, e está sendo publicado agora com esses recursos, né, com apoio da Lei Aldir Blanc, que eu acho muito interessante. Outro projeto também que eu acho que eu tenho para esse ano é o projeto da A Noite Sem Tempo, também um livro de poesias que de uma certa forma ele foi escolhido num concurso Outras Palavras do governo do estado do Paraná e que provavelmente deve sair este ano. É um livro também que eu tenho um apreço muito grande. São poemas que de uma certa forma dão uma continuidade a este livrinho aqui, que é o Pequeno Tratado do Amor e da Natureza. E para o ano que vem ainda tenho outro livro, que é o livro de contos. Um livro de contos que se chama, o título é Nos Domínios de Leviatã e Outras Histórias, e que se passa em Curitiba. As histórias se passam em Curitiba, mas também tem histórias da minha infância. É um livro também que eu gosto muito e que provavelmente o ano que vem já vai estar aí para vendas e vai ser lançado. Espero que vocês gostem desse livro também. No fundo é isso. Eu agradeço à Biblioteca Pública do Paraná pelo convite e um abraço a todos e a todas do Roberto Nicolato aqui, que fala com vocês. Valeu!